Boa noite, galera. A fogueirinha de Santo Antônio aqui, já acendi. Tô comendo um milhinho aqui assado. Bora comer um milhinho assado, galera? Então, estão convidados para vir comer um milhinho aqui assado comigo, beleza? Trago milho. Aqui, ó. Aqui na quintura. Assando um milhinho na fogueira. Aqui, seu Luan. Esperando o milho assar para ele comer. Só dizem, aquela criança fica sorridendo aqui assim, ó. Sorridendo, ó. Até quando ele tava parado, eu vai embora. Não volto mais. Não quero ir lá. Aqui o milhinho. Estão convidados, vem comer aqui comigo. É, venham comer, mas trago milho. Não é pra comer, não. Bora, Luan, essa milho para nós comer, Luan. Tá gravando até aí? Aqui, galera, a fogueirinha. Já pegou fogo. A tô assando é milho para comer. Aqui, milho. Ou assado ou fogueado, eu sei que eu vou comer. Vem lá pra cá. Cuida que tá ficando de noite. É isso, galera. Se inscreva, dê o like, ativa o sininho aí, comente aí, certo? É nóis, estamos juntos. Desce pra mim. Tira fogo. E aí, no lugar de vocês tem tradição? Aqui de nós é a tradição, a fogueira de Santo Antônio. Aí dia 23 é a fogueira de São João. Dia 28 é a fogueira de São Pedro. Aí, para vocês aí, tem tradição ou não tem? Deixe nos comentários aí, por favor, certo? Se inscreva, dê o like aí, ativa o sininho. É nóis, estamos juntos.